Quem será que vai ser o campeão paulista? Vem comigo tentar descobrir aqui no PES 2018, simulação do primeiro jogo da decisão do Paulistão entre Corinthians e Palmeiras na Arena do Timão. A bola já está rolando para você aqui no Mídia Gol. Sou o Wagner Lima e o Corinthians desce no lado esquerdo do gramado. Olha só, o Cleison deixou o Marcos Rocha para trás. Rodriguinho, Jailson defendeu. Salvou a pátria do Palmeiras. Primeiro chute do Corinthians com o Rodriguinho. Descendo novamente o Corinthians no lado esquerdo do gramado com o Cleison. Chute, Jailson na sobra, Romero! Arrepia! Romero abre o placar para a festa da Fiel na Arena Corinthians. Tá lá dentro, de tanto insistir, o Corinthians abriu o marcador, sai na frente o Timão. Tá lá dentro, Romero, o nome do gol. Essa, Jailson, essa não deu para você não. Um para o Corinthians, zero para o Palmeiras. Se você quiser conferir o melhor pet para PES 2018 no PlayStation 4, é o do Vini, Vini Extreme, o link tá aqui embaixo na descrição, tá certo? Vamos lá, olha o Palmeiras, segundo tempo rolando, a bola dominada com Borja, recua, vai descendo no campo de ataque, Michel Bastos levantou pro Dudu de cabeça, Fabian Balbuena, mas o que é que eu vou dizer lá em casa, garotinho? Gol do Palmeiras! Balbuena contra! Ô, Balbuena, sim, não pode não! O Cássio se estranhou com ele, a bola mascada entrou no fundo do gol e o Verdão empatou, tudo igual na Arena Corinthians! Olha, o Dudu subiu bonito, o Balbuena se atrapalhou todo com o Cássio e marcou contra. No placar tá 1-1, então é tempo de você se inscrever aqui no canal. Se você ainda não fez isso, ativar o sininho das notificações para não perder nada, tá certo? E carimbar o dedo no like, porque o Corinthians tenta a reação descendo na direita. O Romero levantou pro Rodriguinho, Jailson! Que defesaça do Jailson! Foi buscar na cabeçada firme e forte no canto do Rodriguinho. Olha só o Romero descendo no lado direito. Ele prendeu, deixou o Diogo Barbosa na saudade. O Jailson agora fez uma belíssima defesa aqui. Defesaça! Tá 1-1, finalzinho do jogo. O Corinthians descendo novamente agora com o Júnior Dutra. Ele viu o Romero livre, aberto na direita. Tá sem marcação. Ganha além de fundo, cruzou na medida pro Rodriguinho de cabeça. Tá lá! Gol do Corinthians! Arrepia, Rodriguinho! Pra toda essa galera que vibra, aplaude, canta forte na Arena Corinthians! O Timão faz o segundo. Tá 2-1, 2 para o Corinthians, 1 para o Palmeiras. É a simulação do primeiro jogo da decisão do Campeonato Paulista. Ó, não estou jogando com nenhum dos dois times, está no modo treinador. Apenas narro pra você, tá certo? Confira esse card aqui que tá aparecendo aqui em cima, que tem uma surpresa especial pra você, tá certo? Olha só, vamos lá, finalzinho do jogo. Será que dá tempo pro Palmeiras reagir? Acho que não. Apito o árbitro, fim de jogo. 2 para o Corinthians, 1 para o Palmeiras. Será que vai ser esse mesmo resultado na vida real? Dê o seu palpite aqui nos comentários, tá certo? Muito obrigado mais uma vez e até a próxima. Fui!